remember follow if we have a good time. In the game it is play our love and time. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, whoa, whoa, whoa. Batalha no caminho pipa, mas só deu estirante. O que vocês querem ver? Sangue! Se podalha chilena, nós só usa cortante. O que vocês querem ver? Sangue! Aham. Ei, não pensa em nada pra fazer, pra começar, pra fazer ataque. Vem tudo aqui na hora enquanto o seu osso faz craque. Faço a rima nesse ataque, mano, cê é quem? Faço verso tipo mitologia no mar, craquem. Mas cê não é ninguém, ei, faço verso tio. Agora já inflama, J faz rima que exclama. Porque você falou que não era sorteado em nenhuma semana. Hoje vai ser espancado, dessa vez cê não reclama. Aí, chega pegando essa visão, que é só papo de visão. Que eu já falo pros cuzão, mas cê sabe que depois você vai virar meu fã. Toma surra e eu não quero ver chorando no Instagram. Aí geral, uou, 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 uou. Ele pergunta, eu sou quem? Rimando, eu sou ligeiro. Você é o que pega vibe, não passa de um palmiteiro. Aê! Rimando, meu mano, cê sabe que eu vou te espancar. Eu não fui sorteado, meu mano, rimando aqui no look. Eu te espanco, retrospectiva, eu imito até o Jaya Luke. Mas calma, sabe por que eu imito o Jaya Luke? Porque cê foi espancado na rima, então dá o look. Cê não curte rimando agora, meu mano, até falar de Instagram. Mas cê sabe que você até me segue, você é meu fã. Sabe por que rimando aqui eu vou adiante? Né, Instagram, que o conhecimento do PH está grande. Aê, família, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas de PH faz muito barulho. Uou! Não decidi porra nenhuma. Jurados, 3, 2, 1. JP 1 a 0, família. Tudo que vai, volta. Ei, ok. Kobe Flow. Kobe Flow. Aê! Mata esse cara no trap! Ei! Mata esse cara no trap! Ei! Mata esse cara no trap! Ei! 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 Mata esse cara no trap! Ei! Mata depois faço dead! Ei! Mata depois faço dead! Ei! Flow! Ei! Trap! Tá suave! Tá suave! Chega no ataque! Ei, ei, ei. Sabe por que nem ataque? Te explico agora, você é vacilão. Rimando agora, mano, cê sabe que eu te espanco aqui em cada sessão. E também rimando, meu mano, pra mim você não passa de um cuzão. É porque eu não ataco primeiro, porque que nem a bala eu explano a localização. Cê não pegou, calma né, mano, que eu chego fazendo rima boa, cê sabe que eu chego mandando a que eu vou absorvendo. Sabe por que, meu mano, agora eu chego fazendo a improvisada. Você não consegue, você não faz nada. Eu sou Jaya Luke, mato na levada. Ei, mano, cê não pegou porque eu imito ele pra ganhar até de você. Na moral, mano, vai se fuder. Sabe o que é engraçado? Que esse arrombado quer chegar, é guerra do JP. Nos dois rounds imitou o Jaya Luke. Tá bom, agora cê já pode ser você. E aí? Quando eu pego nessa base, botou só que esse cara não aguenta, mano, cê não representar e você nem é kamikaze. Falou que o JP é palmiteiro, mas sabe que a punch eu já entrego. Pega nas brancas, azul e as pretas, você fiscalizando as minas que eu pego. E aí? Cê não tá pegando essa levada, então você vai tomar punch quando o JP pega nessa improvisada. E é isso, meu mano, cê tá ligado e agora esse é o suor. Seletiva do Souls da Rua é hoje, mas volta segunda que vem, faz melhor. Aê, família! Lenice. Vocês ouviram as rimas, certo? Quem gostou das rimas do PH faz muito barulho! Oh. Quem gostou das rimas de JP faz muito barulho! Oh.